Buenos dias. Hoje, para tornarmos o nosso treininho aqui com o Filipe um bocadinho mais interessante, eu lembrei-me isto durante a noite e o Filipe vai descobrir agora o que é que vamos fazer. Então o que é que vai ser? Nós vamos treinar normalmente, vamos ser eu e ele, e sempre que um de nós for ultrapassado pelo outro, soma um burpee. E no final do treino, temos que mandar os burpees... Isto é bem preciso. Temos que acabar com os burpees que somamos, ou seja, das vezes em que o outro nos ultrapassou. Ok. Vamos ver como é que corre. Vamos os dois inchar por acho, isso. Eu acho que era uma altura... Ai, não te vou ultrapassar, se não te ultrapassas, assim... Mas vamos estabelecer aqui umas regras, que é, por exemplo, quando estivermos a transitar entre trialeiras, das duas uma, ou contamos ou não contamos também, que pode ser uma maneira para nós puxarmos um pelo outro. Contamos. Contamos? Pronto. Outra cena, em paragens, portanto, se pararmos por qualquer motivo, para decidir o que é que vamos fazer ou não, se por acaso um ou outro passar, não contamos. Mas pronto, é isso. São essas as regras do jogo. Fazemos os burpees equipados ou sem ser equipados? Não sei, vamos ver como é que estamos no final. É melhor sem ser equipado. Vamos ver como é que estamos no final. É que isto é muito peso. É. Estamos a treinar, de facto. Vamos lá. Começa a contar agora! Vou ver se consigo ultrapassá-lo e fazê-lo comer mais um burpee. Assim não vou ultrapassar ninguém. Ali atrás parado, tentei de passar pela direita, mas malhei. E agora estou todo fodido. Dei tudo. Oh.
Sound good? Segundo as minhas contagens, e posso estar errado, deu 9 burpees para o Filipe e 7 para mim, por isso, toca a inchar. E é assim que se treina a sério. Foi a parte que custou menos.